RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Grupo MAD, Mademinas, Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422. Saúde, polícia, economia, política, educação, prestação de serviço. RCN Notícias. RCN Notícias. Olá, bom dia, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao RCN Notícias. Hoje é sexta-feira, dia 4 de março, o RCN Notícias está no ar e vai trazer agora os seguintes destaques. Governador diz que situação da UFN3 está indefinida. Ministra da Agricultura diz que segue otimista para a venda da fábrica ao grupo russo. E o presidente Jair Bolsonaro comenta sobre a fábrica de Três Lagoas. Primeira parcela do IPTU vence no próximo dia 10. Em nossos estúdios, vamos receber o diretor de tributação que vai falar sobre o IPTU 2022. Durante sessão da Câmara, presidente do Sindicato dos Servidores Públicos fala dos 32 anos do sindicato. E a prefeitura abre licitação para a contratação de empresa que fará o transporte dos alunos da zona rural. Março Lilás é o mês de prevenção contra o câncer de colo de útero e aumentam os casos de leishmaniose em Três Lagoas. Vamos agora com os destaques da nossa equipe. Eu começo agora com o destaque do Israel Espíndola. Bom dia, Israel. Olá, Ana Cristina, muito bom dia. Depois de um ano conturbado, como foi 2021, a APAE de Três Lagoas volta com as aulas presenciais. Daqui a pouco, todos os detalhes. Combinado, Israel. Vamos agora com o destaque da Tati Simon. Bom dia, Tati. Olá, Ana. Bom dia para você. Bom dia a todos. Eu chego já já no RCN Notícias com informações sobre oferta de trabalho, oportunidade de emprego aqui em Três Lagoas e voltada aí para a galera da docência, viu? Para os professores de plantão aí em Três Lagoas. E eu já já no RCN Notícias de hoje. Combinado, Tati. Vamos agora com o destaque do Alfredo Neto. Alfredo, seu destaque para hoje. Bom dia. Olá, bom dia, Ana. Homem de 46 anos, inconformado com o termo do relacionamento, invade casa da ex-companheira, armado com facão, ameaça matar o genro e levar a esposa, a ex-esposa à força, e tudo vai acabar na delegacia após uma grande confusão. Daqui a pouco todos os detalhes, Ana. Combinado, Alfredo, 6 horas e 36 minutos, agora 6h36, e agora nós vamos conferir a previsão do tempo. Vamos saber como fica o tempo para esta sexta-feira em Três Lagoas e em toda a região. Para esta sexta-feira, a previsão é de sol e aumento de nuvens pela manhã. São esperadas pancadas de chuvas isoladas na parte da tarde e à noite. O tempo segue instável, com períodos de sol entre muitas nuvens e pancadas de chuva, que em algumas regiões podem ser de intensidade fraca a moderada. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 23 graus e a máxima de 35 graus. Em Paranaíba, a mínima é de 23 graus e a máxima de 34 graus. Em Aparecida do Taboado, a mínima é de 24 graus e a máxima de 34 graus. Em Inocência, a mínima é de 23 graus e a máxima de 33 graus. Em Água Clara, a mínima é de 23 graus e a máxima de 36 graus. E Antônio Luiz, como está a temperatura e a umidade relativa do ar nesta manhã de sexta-feira? Bom dia para vocês. Chega de férias, né, Antônio Luiz? Já deu, né? É um pouquinho mais cedo, né? Mas tudo bem. Estamos aí de volta. É gostoso estar de volta, ainda mais com um clima desse aqui. Olha que céu bonito que nós estamos em Três Lagoas. Você que está nos acompanhando pela TVC HD, também pelas nossas redes sociais. Uma temperatura também muito agradável, 24 graus. E a umidade relativa do ar está já em 64%, Ana. Quer dizer que vai cair mais ainda. É, esses dias estava 90%, estava uma maravilha. 64% ainda está bom. Recomendável, né, pela Organização Mundial da Saúde, é acima de 60%. Ainda está acima, mas ao longo do dia a gente sabe que acaba
caindo e aí vem as dificuldades para a gente respirar, né? Muitas pessoas com problemas respiratórios. Vamos ao vivo com o Israel Espíndola? O Israel tem mais informações para a gente sobre o tempo. Vamos saber, inclusive, como fica o tempo para o final de semana em Três Lagoas. Será que vai dar sol? Pode ir para a beira do rio, Israel Espíndola, tranquilo ou vai dar chuva? Bom dia para você. Muito bom dia, Ana Cristina. Bom dia, Antônio Luiz. Depois desses 2 meses de férias, hein, Totó? Ô, rapaz, quando eu crescer, quero ser igual a você, hein? Pegar janeirão, emendar com fevereiro, só voltar em março, hein? Seja bem-vindo, Totó. Bom dia para você que está nos acompanhando aí pela Cultura, pela TVC e também pelas redes sociais. Ana, choveu de madrugada, tá? Já quero começar. Choveu na madrugada e por conta, não foi uma chuva muito forte, mas foi uma chuva assim que refrescou bastante. E aqui na Lagoa Maior está uma brisa muito gostosa nesta manhã de sexta-feira, 24 graus, bastante gente inclusive aproveitando, né, para fazer aquela caminhada logo cedo para começar o final de semana aí disposto. Teve essa chuva durante a madrugada e, de acordo com a previsão do Centec e também do site Climatempo, há previsão de mais chuvas para essa sexta-feira, de formas isoladas e bem fracas. Não vai vir uma chuva tão forte assim não, viu, Ana? Bom, e para o final de semana, atenção aí os pescadores de plantão, hein? Pode descer para a beira do rio, sim, porque vai ter sol e calorão, viu, Ana? A previsão para o final de semana, inclusive, é que os termômetros cheguem aí a 37 graus aí no sábado e 38 graus no domingo. Bem propício, então, aí para quem gosta de pescar, pode sim descer para o rio, tanto o Sucuri quanto o Paraná, e aproveitar que a pesca está liberada. Mas nós já falamos durante essa semana aí de algumas regras, né? O pescador precisa aí da licença, porque a Polícia Militar Ambiental vai estar nos rios fiscalizando. Então, se você pretende pescar, boa sorte aí, que pegue um peixão grande, né? E convide a gente para comer ele frito, mas esqueça que precisa da licença. Bom, sobre o calorão, o Centec informa que a nossa região está sobre um bloqueio atmosférico que vai favorecer o tempo quente e pode chover a qualquer hora, e essa chuva será de forma fraca e moderada. Então tá aí, Ana, final de semana chegou, calorão para Três Lagoas, tempo limpo, olha uma brisa muito gostosa na manhã desta sexta-feira aqui na Lagoa Maior, propício para uma boa caminhada, e para quem vai para os rios pescar, boa sorte. Volto com você. Muito obrigada, Israel, pela tua participação. Vamos ao vivo agora com o Alfredo Neto, às 6 horas e 41 minutos, 6h41. O Alfredo Neto chega agora trazendo as primeiras informações do setor policial. Alfredo Neto, bom dia para você. E quais foram as principais ocorrências registradas aí nas últimas 24 horas aqui em Três Lagoas? Olá, Ana. A gente que achava que o dia ia terminar tranquilo no setor policial, poucas ocorrências, alguns acidentes, alguns desentendimentos, mas no final da noite a coisa desandou para uma mulher que vem sofrendo aí ameaças e perseguição do ex-companheiro, que não aceita o término do relacionamento, com algum problema psicológico, não aceita aí que a mulher siga a vida dela e trata como se fosse posse. Na noite de ontem, por volta das 21h20, a Polícia Militar foi chamada para comparecer na Rua dos Astros, no Jardim Vila Alegre, Zona Leste de Três Lagoas. Por lá, a mulher de 35 anos relatou que está separada do ex-convivente e que tem uma medida protetiva contra ele, e que mesmo assim o autor não respeita esta ordem judicial e passa um dia a persegui-la. Na data de ontem, ele foi por 2 vezes, uma no período da tarde, mas não encontrou-a, invadiu a casa e voltou à noite. Já à noite estava a mulher, o genro, a filha, jantando quando o homem pulou o muro da casa, invadiu o lugar e começou a discutir com os pessoais que estavam ali, xingando todo mundo, ofendendo as pessoas e exigindo que a mulher fosse com ele. Não era pedindo para que os dois conversassem nem nada. Vamos comigo que você me pertence. Essa é a frase que ele disse para ela, está grifado em letras garrafais no boletim de ocorrência. Assim que a mulher se trancou dentro de um cômodo da residência por medo do que poderia acontecer, das agressões,
e do surto desse homem, o genro pediu para que ele se retirasse da casa. O homem tentou invadir a casa para pegar a mulher de qualquer jeito e foi impedida pelo genro dela, um rapaz de 19 anos que entrou em luta corporal com este homem e o mesmo saiu ameaçando voltar e dar fim em todo mundo. Disse que mataria todo mundo. E o primeiro seria o genro que o impediu de conseguir levar a mulher de 35 anos embora. 10 minutos depois, o homem voltou na residência armado com um facão, invadiu novamente o local e, como a família já havia trancado a porta, ele começou a bater na porta, na janela com o facão, na tentativa de arrombar e, assim, matar o genro da ex-mulher e a ex-mulher. Assim que ele percebeu que a polícia militar havia sido chamada, ó, deu no pé, foi embora, mas a polícia militar foi com a vítima até na casa dele, que fica a alguns metros do local, e lá encontrou ele na frente da residência, com o olho inchado, todo ralado, e o mesmo disse que a faca ele teria jogado em um matagal. Mas um policial percebeu que do lado da na casa vizinha tinha uma lixeira na frente e o facão estava escondido no pé dessa lixeira. O homem recebeu voz de prisão, foi levado para a DEPAC, aonde foi autuado em flagrante por ameaça de morte para duas pessoas, então foi duas ocorrências de ameaça de morte, lesão corporal, violência doméstica, invasão de propriedade, descumprimento de ordem judicial, além de injúria e também de difamação. Agora, no sistema prisional, a vítima, esta mulher de 35 anos, espera que consiga ter um pouco de paz, já que as ameaças e perseguição desse ex-companheiro vem sendo constante, tanto ela como a família não tem paz. E Ana, daqui a pouco eu volto para falar só que de um assunto lá na cidade vizinha, Brasilândia, um estuprador que foi preso pela Polícia Civil e o caso é revoltante, o caso chama atenção porque envolve até menores. Ana? Tá certo, Alfredo. Muito obrigada pela tua participação. Já já o Alfredo volta, então, trazendo mais informações do setor policial. 6:45, 6:45. Falando ainda sobre polícia, gente, a Polícia Rodoviária Federal divulgou o balanço aí da Operação Carnaval. Com recordes de fiscalização em Mato Grosso do Sul, a Operação Carnaval da Polícia Rodoviária Federal teve 20 condutores dirigindo bêbado nas rodovias federais. Foram empenhados mais de 500 policiais e os números de flagrantes aí e alcoolemia e ultrapassagens indevidas chamaram a atenção durante o feriado. Segundo informações da PRF, durante os 6 dias de operação, foi realizado 5.730 testes de alcoolemia. Destes, foram flagrados 115 motoristas dirigindo sob efeito de substância psicoativa e 20 deles foram presos. O total de testes aplicados representa aí um recorde para a PRF no estado. Foi verificado que 269 condutores ou passageiros não utilizavam o cinto de segurança e 56 crianças eram transportadas fora do dispositivo de segurança. Foram registradas ainda 581 infrações de ultrapassagem. Outro número que chamou a atenção durante a fiscalização. E ao final da operação, foram contabilizadas 3.116 infrações. Ao total, ocorreram 20 acidentes, sendo 5 graves. E 19 pessoas ficaram feridas e 3 mortes foram registradas. Durante o feriado de Carnaval em 2021, a PRF registrou 22 acidentes, sendo 5 considerados graves. E 28 pessoas ficaram feridas no ano passado. No ano passado não foi registrada nenhuma morte. Neste ano, 3 pessoas morreram em acidentes nas rodovias durante o feriado de Carnaval. 6:47 agora, 6:47. Falando ainda em segurança pública, gente, durante cerimônia realizada ontem na capital, em Campo Grande, o governo do estado entregou mais de 200 viaturas e cerca de 115 fuzis para as polícias. A Ingrid Rocha acompanhou a entrega dessas viaturas e desses equipamentos e traz pra gente agora uma reportagem falando sobre este assunto.
Mato Grosso do Sul está investindo mais de 40 milhões de reais em equipamentos que vão reforçar a segurança, como veículos e fuzis. Os materiais foram entregues na manhã desta quinta-feira em evento na capital. E segundo o comandante-geral da Polícia Militar de Mato Grosso do Sul, Marcos Paulo Gimenez, o investimento reforça a segurança na fronteira e é um avanço na qualidade de equipamentos para policiais do estado. Hoje está sendo entregue mais de 100 viaturas que serão disponibilizadas para todos os municípios do estado de Mato Grosso do Sul, além de 115 fuzis calibre 5.56 para implementar principalmente a fronteira. O secretário de Justiça e Segurança Pública, Antônio Carlos Videira, disse que essa entrega faz parte de um projeto que vem desde 2015. Este projeto idealizado contemplava não só a renovação da frota, mas a substituição das armas, o fornecimento de coletes, a capacitação, os cursos, as promoções, as melhorias nas instalações. Os armamentos foram comprados com uma emenda do deputado federal Loester Trutes. Ele disse que agora os policiais terão maior poder de fogo para enfrentar o crime. 22 milhões a gente conseguiu adquirir 101 viaturas e a emenda individual eu coloquei 1 milhão e 500 mil reais para compra de fuzis calibre 5.56, que é um calibre que ainda não tinha aqui no Mato Grosso do Sul. Ele é o chamado fuzil de assalto para patrulhamento urbano, região de fronteira. Então, juntamente com a equipe da Secretaria de Segurança Pública, a gente decidiu colocar esses equipamentos novos nas delegacias e batalhões de polícia militar e delegacia de polícia civil das zonas de fronteira. Outras dezenas de viaturas devem ser entregues a Mato Grosso do Sul ainda este ano, segundo o governador Reinaldo Azambuja, que também anunciou um calendário de promoção para os profissionais da segurança ainda em 2022. Mais policiais que poderão seguir a sua ascensão funcional, tendo melhor remuneração e crescendo na carreira para fazer o bom trabalho que faz em benefício da população do Mato Grosso do Sul. 6:50 agora, 6:50, bom dia, muito obrigada a todos que estão na audiência, na sintonia do RCN Notícias, fique à vontade para interagir com a gente, você tem aí o Facebook do JP News, o Facebook da Cultura e da TVC, tem o nosso WhatsApp também, que é o 999840163, 999840163, é o telefone do WhatsApp da Cultura e da TVC, por onde você pode mandar a sua nota de texto, seu áudio, enfim, pode comentar sobre os assuntos que estamos abordando, fique à vontade, sugestão de pautas também, eu quero agradecer inclusive a audiência dos nossos internautas, né, o pessoal já interagindo com a gente, mandando bom dia, mandando seu recadinho, e eu quero mandar um abraço especial hoje para o Jorge Luiz, que é o filho da Jaqueline Lopes Paz, a Jaque é minha ouvinte de todos os dias, né, Jaque? Bom dia, obrigado pela audiência. E o filho dela está aniversariando hoje, completando 15 anos. Olha que legal, que idade bacana, hein, Jorge? Idade de compromisso agora, mais responsabilidade, né? Entrando aí para a juventude, né? Deixando a adolescência de lado. Parabéns, viu, Jorge? Felicidade, saúde, que Deus te proteja, que você continue dando orgulho aí para a mamãe, para a Jaqueline. Jaque, obrigado pela audiência, viu, minha querida? Quero mandar um abraço também aqui para a Cris Simões, né, Cris? A Cris Oliveira Simões, sempre na audiência também. Obrigada, viu, Cris, pelo carinho. Bom fim de semana para você também. Estava viajando, né, Cris? Já voltou de viagem, né? Obrigada pela sua audiência. Quero mandar um abraço também para Ana Dias, bom dia. O Márcio Ferreira Medeiros também está na audiência. A Elaine Maria Andrade também está aqui comigo. A Noemi Medeiros, bom dia, Noemi. Obrigada, viu, minha querida, pela audiência. A todos vocês aí na Câmara de Vereadores de Três Lagoas, os assessores sempre acompanhando o nosso jornal. Muito obrigada pela audiência, né? A Noemi é assessora da vereadora Sirlene. Um abraço também para a vereadora Sirlene, sempre na audiência aqui do nosso programa. A Dina Souza também na sintonia, muito obrigada pela participação. Demir Lucilene Reis também, bom dia, já mandou recadinho pra gente. A Rosângela Santos, a Marina Gomes Rosa, muito obrigada pela sintonia. O Ramon Malheiro, ele diz, olha, aqui em casa tem muito escorpião. Liguei já no centro de zoonose, eles disseram que viriam olhar, mas nada,
até agora. Ô, Ramon, passa o endereço pra gente do teu bairro, da rua aí, pra gente falar aqui e pedir para o pessoal do Centro de Controle de Zoonoses dar uma passadinha aí, tá bom? O Adilson Pereira da Silva também está na audiência sempre aqui do RCN Notícias. Obrigada, viu, Adilson, pelo carinho. Quero mandar também um abraço especial hoje pra professora Maria Célia Medeiros, né? A Celinha, como é conhecida, foi secretária de Educação. Professora Célia, bom dia, obrigada pela audiência, viu, minha querida? A Viviane dos Santos também está na sintonia, a Luzia, enfim, a todos vocês, muito obrigada pela participação. Fiquem à vontade para interagir com a gente. 6h53, vamos ao vivo com Israel Espíndola. Às 6h53, o Israel chega agora com informações sobre o boletim Covid. Mais um boletim foi divulgado. Israel Espíndola, infelizmente, apesar da redução dos casos de Covid, que é motivo para comemoração, mas infelizmente tem mortes ainda sendo registradas pela Covid aqui em Três Lagoas. Bom dia para você novamente. Bom dia, Ana. Bom dia a todos. Infelizmente, né, Ana, o boletim Covid, que é divulgado diariamente pela Secretaria Municipal de Saúde aqui de Três Lagoas, no último que foi divulgado aí nesta quinta-feira, registrou 2 óbitos. São ambos homens, sendo um de 72 anos, de idade, que tinha o quadro de cardiopatia, e o outro de 74 anos, que também tinha o quadro de cardiopatia. Dos dois, um tinha o esquema de vacinação completo e o outro nenhuma vacina contra a Covid. Ana, infelizmente aí, dois óbitos que entram para a estatística, né? Mas é assim, é muito triste, a gente tem que noticiar isso aqui ainda sobre essa pandemia que insiste em fazer vítimas, e o nosso pesar aí à família desses dois homens. Bom, o boletim Covid também registrou aí que 38 pessoas positivaram para a Covid aí na última quinta-feira, e que o quadro nos hospitais, tanto da CACEMES quanto no Hospital Auxiliadora e também na UPA, né, vem diminuindo. Apenas 15 pessoas seguem em tratamento contra a Covid-19 aí nesses hospitais que eu disse, e também na UPA. Bom, Ana, são esses os dados, infelizmente, do boletim Covid, né? A gente está sempre monitorando diariamente e, infelizmente, os casos vêm reduzindo. Nós esperávamos até que pós-carnaval pudesse aumentar, mas graças a Deus não houve esse aumento, ou seja, a população se comportou, né, usando máscara, tentando, alguns ainda aí, tenta evitar aí a aglomeração, mas enfim, os casos seguem reduzidos, mas infelizmente o número de óbitos voltou aí a registrar mais 2 casos aqui em Três Lagoas. Ana? Obrigada, Israel. Pois é, em relação ao carnaval, a gente vai ver nos próximos dias, né, como que vai ser, se realmente houve essa redução nesse período de carnaval ou não. Vamos acompanhar os próximos boletins para a gente ter esse diagnóstico. 6h56, mudando de assunto agora, falando sobre educação, gente, ontem nós falamos aqui que alunos da zona rural ficaram sem vir para a escola por falta do transporte escolar. A empresa que prestava este serviço para a prefeitura desistiu. Com isso, os alunos da rede estadual de ensino estão impossibilitados de vir para a escola aqui na cidade. O mesmo vai acontecer com os alunos da rede municipal de ensino, que também moram na zona rural, porque as aulas da rede municipal começam na próxima segunda-feira, do estado já começou ontem, e não tem o transporte ainda para esses alunos. Eu conversei com a diretora da Secretaria de Cultura, do Departamento de Educação e Cultura, e ela falou aí sobre essa falta do transporte para os alunos da zona rural. Vamos acompanhar a entrevista. Para a gente falar sobre o transporte dos alunos da zona rural, vou conversar agora com a Monique de Oliveira, que é diretora aqui na Secretaria de Educação. Monique, os alunos, por enquanto, estão sem o transporte público. Na próxima segunda tem início as aulas para a rede municipal também. É o município que faz esse transporte em parceria com a prefeitura. Isso, com o governo do estado. Né? Isso, a gente tem convênio firmado com o governo do estado. Então, nós fazemos transporte dos estudantes do município e do estado também. Ano passado, essas empresas desistiram. Isso, o ano passado a gente tinha a contratação de 4 empresas que realizavam esse serviço. Essas 4 empresas deixaram de prestar esse serviço que para a gente é essencial.
Então, nós tivemos que abrir uma nova licitação. Essa licitação aconteceu no dia 18 de fevereiro e agora as empresas estão no período de apresentação de documentação, certo? Então, por conta disso, que eles têm o prazo até o dia 25 de março para estar apresentando essa documentação junto à licitação, que nós iniciaremos com o transporte rural a partir do dia 28, segunda-feira. E nesse período que não tem o transporte escolar na zona rural, como que fica para os alunos da zona rural? Eles ficam sem vir para a escola, ficam sem estudar? O que acontece? As unidades estão se organizando para ser feita a entrega das APCAs. Durante esse período, o núcleo de transporte escolar vai estar indo até essas unidades, retirando essas APCs e entregando na casa de cada estudante. Então, os alunos não vão ficar prejudicados, eles vão continuar estudando, na verdade, não vão vir para a escola, que a gente sabe que, às vezes, para tirar dúvida com o professor, gera um pouquinho de transtorno, mas sem o material, sem o conteúdo, eles não vão ficar. Não vão ficar. Então, dia 7, dia 8, o núcleo de transporte escolar vai estar se organizando para estar entregando as APCs na residência de cada estudante. É importante dizer também que essa nova contratação do transporte, ela vem com uma mudança, é uma conquista, né? Que é a figura do monitor. Então, para essa nova licitação, todas as nossas linhas, as 46 linhas que são realizadas do transporte escolar, vai vir com o monitor. Então, isso é uma conquista, isso é algo muito esperado pelos pais e por nós também da secretaria. Pois é, isso é uma coisa que o próprio Ministério Público cobrava bastante, né? Os pais também estavam bem ansiosos, então a prefeitura veio... se adequou nesse novo processo para estar garantindo esse melhor atendimento durante o trajeto dos nossos estudantes. Hoje, quantos alunos tem na zona rural? Aproximadamente 900. Nós temos a demanda mista, né? Igual eu falei, a gente tem o atendimento da rede estadual e da rede municipal, aproximadamente 900, sendo que 500 é da rede estadual. E esses alunos estudam em uma única escola, no caso, no estado? Isso, é centralizada na Escola Afonso Pena, aqui no município de Três Lagoas. Mas a gente também, dentro do rural, faz o atendimento em Arapuá. Então, tem a Escola Afonso Tranin também. E na zona da rede municipal aqui, tem alunos que estudam aqui em Três Lagoas? Tem sim, na Escola Irmã Sheila. Então, a gente centraliza também o atendimento na Escola Municipal Irmã Sheila. E lembrando que também temos atendimento na Escola do Campo, que é a IMEC Antônio Camargo. E agora a inauguração da nova escola do campo, que é a Escola Municipal de Arapuá. Tá aí as explicações, né, da Secretaria de Cultura para a falta do transporte dos alunos da zona rural. Então, cerca de 900 alunos vão ter que ficar em casa nesse período, neste mês de março, estudando de casa, né? A Secretaria de Educação vai disponibilizar o conteúdo, vai entregar esse material para os alunos estudarem em casa. Tomara que para o próximo ano... não se repita isso, né? Que os alunos consigam vir para a escola já no primeiro dia do ano letivo. 7:01 agora, vamos um intervalinho e a gente já volta com mais informações. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Grupo MAD, Mademinas, Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422. 12 grandes sorteios. Prêmios que fizeram a diferença na vida de muita gente. Centenas de prêmios sorteados nas redes sociais e ao longo de toda a programação das emissoras do Grupo RCN. Mas agora, chegou a hora. Dia 6 de maio, a partir das 11 da manhã, na TVC HD, acontece o sorteio final da promoção Explosão de Prêmios. E tem um carro zero de presente pra você. Eu quero! Avisa pra geral! É isso mesmo, um carro zero de aproximadamente 60 mil reais. Compra me dá bem, compra explosão. Para concorrer, compre nas empresas participantes e preencha o seu cupom. Explosão de prêmios! Panorama Materiais de Construção. Postos BR, Nikkei e Paraty. Sete Farma. Constroluz Mix. Ótica Especializada. Vidrobox. Mega Real. Pet Shop Cat Dog. Multisoldas. Mendes Produtos Automotivos. Explosão de prêmios!
prêmios. Sorteio final, dia 6 de maio, ao vivo, pela TVC HD. Explosão de prêmios. Mais uma promoção diferenciada do Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. O Grupo MADE, composto por três empresas, é referência há mais de 15 anos em Três Lagoas e região. Consolidada pela qualidade em serviços, oferece móveis rústicos, planejados, decks, pergolados e móveis de fábrica pela MADE Minas. Na MADE Forros, você encontra forro de PVC, gesso, drywall, vidros e muito mais. E a Eucamade oferece o melhor em madeiras para fazendas, sítios e ranchos. Grupo MADE. Fone 3524-1422. Nasce um novo centro de oftalmologia na cidade de Três Lagoas. Médicos titulados e com os recursos mais modernos na medicina para os tratamentos oftalmológicos. Tudo isso em um hospital que você já conhece. Centro de Oftalmologia do Hospital Auxiliadora. Sua clínica com estrutura ampla, equipamentos tecnológicos e equipe altamente qualificada para atender você e sua família. Hospital Auxiliadora. 101 anos de cuidado com a vida. Construir é mais que vender os produtos para sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque, você encontra todos os materiais que precisa para sua obra, com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Telefone 3522-0454. Venha construir com a gente. O que acontece no esporte amador, regional, estadual e nacional, você fica sabendo no RCN Esportes. De segunda a sexta, a partir do meio-dia e meia. Apresentação Israel Espíndola. Bora falar de esporte regional, nacional e internacional? RCN Esportes, de segunda a sexta-feira, na sua TVC, canal HD 13.1. Não vai pisar na bola. RCN Esportes. Apoio Inovatec, Avenida Rosário Congro, 809. RCN Notícias. 7:05 agora, 7:05. Vamos para a capital? Vamos para Campo Grande? Vamos ao vivo com a participação da Lorane França, que chega com informações para a gente, direto de Campo Grande. Lorane, quais são as informações hoje? Bom dia para você. E antes de eu desejar aí um bom dia, eu quero te desejar parabéns, porque hoje é aniversário da Lorane França. Está ficando mais experiente, né, Lorane? Parabéns, felicidade, saúde principalmente, e que você continue sendo essa profissional e tanta que você é, de bastante competência e responsabilidade, viu? Desejo parabéns e sucesso para você. Oi, Ana, muito obrigada pelos parabéns. A gente já começa o dia com bastante alegria recebendo essas felicitações. São aí algumas décadas, 31 anos. Muito bem aproveitados e que venham muito mais anos, né, Ana? Muito obrigada pelas felicitações, viu? Bom, a gente destaca hoje aqui de Campo Grande mais uma fiscalização do PROCON. Foi uma semana intensa de fiscalizações em estabelecimentos comerciais. Nós falamos no início da semana aí de fiscalizações em conveniências que encontrou aí, fiscalizações que encontraram produtos vencidos. Agora, nesta quinta-feira, as farmácias foram alvo de fiscalizações aqui na capital, viu? E o PROCON encontrou irregularidades, preços abusivos também nas gôndolas de 14 farmácias da capital. Houve aí uma ação intitulada como mutirão de fiscalização, notificou 8 redes farmacêuticas aqui de Campo Grande e as multas aplicadas chegam aí a quase 200 mil reais, viu? Entre as infrações cometidas por essas farmácias estão comercialização de produtos fora do prazo também, uma questão que é muito séria, porque a gente está falando aí de medicamentos, então produtos vencidos sendo vendidos aí nas gôndolas das farmácias aqui de Campo Grande. Outro ponto também que fere aí o direito do consumidor é a divergência de informações impressas nos rótulos dos medicamentos, além de publicidade enganosa,
comercialização de produtos com preços abusivos, sem a devida precificação. A gente sabe que os produtos têm que ter preço quando a gente pega eles ali na prateleira, seja de farmácia ou de qualquer estabelecimento, supermercado, qualquer estabelecimento comercial. E também houve aí diferenças entre valor cobrado nas prateleiras e o preço registrado no caixa. Durante a visita, os fiscais também encontraram irregularidades quanto ao tamanho das letras impressas nos adesivos informativos, que dificultam a compreensão do consumidor e induzem aí ao erro na hora da compra, viu? As 14 lojas multadas apresentaram falta de profissionais capacitados para esse exercício de atendimento em farmácias e também emissão inadequada de notas fiscais, além da omissão de informações sobre a obrigatoriedade do troco integral e a ausência do Código de Defesa do Consumidor para consulta, que é outro item aí exigido quando a gente fala aí em relação aos direitos do consumidor, Ana. Tá certo, Lorane, muito obrigada pela tua participação e mais uma vez parabéns, feliz aniversário, viu? Bom, vamos ao vivo com Israel Espíndola agora, então, às 7h09, 7h09, por falar em PROCON, em fiscalização, o Israel tem informações pra gente do PROCON, só que com relação a uma pesquisa que foi realizada, já que na próxima terça-feira é o Dia Internacional da Mulher, né, muitas mulheres certamente vão receber flores, por conta disso o PROCON fez um levantamento do preço de flores aqui em Três Lagoas, Israel. É isso mesmo, Ana. Bom dia novamente, bom dia a todos. Como você mesmo disse, né, na próxima terça-feira, 8 de março, é comemorado o Dia Internacional da Mulher. Então, o PROCON aqui de Três Lagoas realizou uma pesquisa em 14 estabelecimentos comerciais, sendo floriculturas, estúdios de beleza, lojas de cosméticos e também as perfumarias, para saber aí os valores, né? Já que nessa data muitos homens, empresas costumam aí presentear aí essas mulheres tão especiais em nossas vidas. Essencial na vida de um homem é uma grande mulher, viu, dona Ana Cristina? Bom, então o PROCON pesquisou e divulgou essa pesquisa. O buquê de rosa de 12 unidades, o mais vendido, né, o mais comum, ele varia aqui em Três Lagoas de R$ 118 a R$ 150, Ana. Bom, também foram feitas pesquisa nas cestas café da manhã completa, que varia de R$ 130 a R$ 160, reais, desculpa. Já no parte de serviços, né, de beleza, hidratação, cabelo, essas coisas, tudo mais, né? Mulher gosta, né, de ir na manicure, fazer ali aquela hidratação no cabelo, luzes, enfim, não vamos entrar nesses detalhes, mas que a mulher gosta de se embelezar e deve se embelezar, os serviços é encontrado aí de R$ 75 a R$ 200 entre o salão aí aqui de Três Lagoas. Se alguém pretende fazer o serviço de unhas, né, a manicure como presente, a faixa de valor é de R$ 25 a R$ 28 aqui em Três Lagoas. Então, novamente, né, sempre é válido, por mais que nós estamos vivendo aí numa situação econômica difícil, mas os homens aí devem sim presentear aí as suas mulheres especiais com serviço, com flores, com jantar, enfim, porque no dia 8 de março é o Dia Internacional da Mulher e atrás de um grande homem existe uma enorme mulher. Tá certo, Ana? Então tá aí a pesquisa. Tá certo, Israel Espíndola. Muito obrigada pela tua participação. Israel, inclusive, já tá comprando aí um buquê de flores pra digníssima, né, Israel Espíndola? Obrigada, viu? 7h12, 7h12. O Alfredo já está aí? Vamos ao vivo, então, com o Alfredo Neto, porque o Alfredo chega com mais informações pra gente agora do setor policial. Alfredo, é com você. Ana, acabei de receber informação da Polícia Militar que acabou de dar um duro golpe em uma facção criminosa após uma apreensão milionária de entorpecentes realizada pelo Esquadrão de Buscas com Cães
do 2º Batalhão de Polícia Militar. Aproximadamente 43 quilos de drogas foram apreendidos pela Polícia Militar agora há pouco, durante a madrugada de sexta-feira, em uma fiscalização na MS-320. Durante essas buscas, o esquadrão de busca com cães parou um veículo, um Honda Civic, que seguia de Campo Grande com destino a Três Lagoas, e esse carro tinha placas do estado do Rio Grande do Sul. Durante uma busca no veículo, haviam dois passageiros que ficaram um pouco nervosos e os cães farejadores da Polícia Militar, principalmente com Ed, ele começou a ficar nervoso ali, demonstrando que tinha alguma coisa irregular no veículo. Os dois ocupantes do carro confessaram que nas portas e também nos bancos do carro haviam escondido aproximadamente 40 quilos de entorpecente. A droga foi removida e pesada. 21 quilos de cocaína, carga avaliada em 600 mil reais. E um pouco mais aí de 9 mil cada quilo de crack, porque foi 22 quilos de crack apreendidos. Então, 200 mil reais, o que arredondou para 800 mil reais e poucos a apreensão dessa droga. É claro, esse é o valor comprado lá na Bolívia, no Paraguai, o valor de revenda, depois de adicionado vários outros produtos químicos para batizar a droga, eleva esse valor quase 4 vezes mais, o que daria um lucro de 6 milhões aos traficantes. Agora, com esse prejuízo milionário e esta apreensão que traz aí bons frutos para o batalhão da 2ª Polícia Militar aqui de Três Lagoas, para o 2º BPM, porque demonstra que eles estão aí sempre alertas, trabalhando aonde as pessoas menos esperam, eles estão lá dando suporte, seja o canil setorial, seja a patrulha rural, a força tática, a rádio patrulha, são várias ocorrências, mas a polícia tenta supri-las com a demanda que tem, com a força humana que tem e com a limitação que tem. Parabéns aos policiais nessa apreensão recorde, que chama atenção pelo valor financeiro, um alto valor financeiro que estaria passando aqui por nossa cidade. Droga essa que seria levada para o Rio Grande do Sul, mas devido ao horário, os traficantes iriam pernoitar aqui em Três Lagoas e sabe-se lá o que iriam fazer. Essa é a desculpa, ia para o Rio Grande do Sul. Vamos aguardar aí o trabalho investigativo da Polícia Civil agora. E Ana, vamos falar de um caso bárbaro, covarde e cruel que aconteceu em Brasilândia ontem, no início da noite. O delegado Thiago Passos, junto com investigadores da Polícia Civil, receberam um chamado de funcionários do hospital daquela cidade, que receberam uma jovem que deu entrada no hospital de lá, ferida, lesionada e bastante traumatizada após ser violentada por uma pessoa com quem ela teve um relacionamento temporário, teve um encontro há um tempo atrás. E na data de ontem, essa pessoa voltou a procurar a jovem e pediu para que ela fosse até um ponto onde ele queria vê-la novamente. A jovem foi lá e acabou acompanhando o homem até a casa dele, onde ele, com uma faca, disse que gostaria de manter relação sexual com ela e, se ela se negasse, ela acabaria morrendo. A mulher foi obrigada a manter a relação sexual com o homem. Além disso, foi espancada, foi abandonada em um canto escuro ali de Brasilândia, caminhou cerca de 2 quilômetros até conseguir contato com uma pessoa que ligou para um familiar dela, e foi esse familiar foi até o encontro dela e a levou ao hospital, e de lá a polícia foi contactada. Ela passou o endereço, as características e também a identidade do autor. O delegado Thiago Passos, junto com os investigadores, foram até a casa desse suspeito, aonde o mesmo estava tranquilo, na sala, deitado, assistindo televisão, como se nada tivesse acontecido. E, ao perceber a polícia chegando, ele pegou um facão e tentou partir para cima dos policiais, que precisaram usar a força para evitar de serem lesionados e dominar o homem, que acabou preso, algemado e em flagrante levado para a delegacia. Dentro da casa desse homem, os policiais encontraram tanto a faca que ele utilizou para ameaçar e conseguir estuprar essa jovem, como também uma porção de maconha. O homem foi autuado em flagrante por estupro, violência doméstica, agressão, coação, também por resistência e tentativa de homicídio, além de posse de entorpecente.
a identidade tanto da vítima como a dele está em segredo de justiça por conta de ser um caso de estupro. Mas a gente trabalha aí com as informações da Polícia Civil e Militar para tentar ver se esse rapaz já fez outras vítimas naquela cidade ou não. Porque, segundo as informações da Polícia Civil, o mesmo tem uma ficha criminal extensa, várias passagens pela polícia, e a polícia tenta agora identificar outras vítimas. Mas, para isso, é necessário identificá-lo para que as pessoas possam apontá-lo como suspeito ou não, Ana. Tá certo, Alfredo. Muito obrigada pela tua participação. Lamentável este fato, né? 7:18, 7:18. Gente, falando em criança, olha só, tem uma adolescente, na verdade, que está desaparecida, viu? Ela estuda na escola Jomap, a professora Lurdinha, que é a diretora da escola, pediu pra gente divulgar aí a foto desta menina, né? A Rafaela tem 11 anos, ela saiu ontem da escola às 17h25 e não retornou para casa até este exato momento, gente. Qualquer informação, entre em contato com a Luciene ou avise a polícia. O telefone para contato é o 99205-4637. É 99205-4637. 99205-4637 é o telefone para contato. Ou ligue no 190, é gratuito, gente. Essa menina, a Rafaela, de 11 anos, ela saiu da escola Jomap ontem às 17h25. E até hoje não retornou para casa. Ela está com uma outra menina de 12 anos, mas esta, a direção da escola ainda não teve autorização para divulgar a foto. Essa foto a gente está divulgando porque a família autorizou a direção da escola divulgar para ver se localiza essa menina, que tem apenas 11 anos, a Rafaela. Quem está pela TVC e pelas redes sociais estão vendo imagens aí de uma menina, né, de 11 anos. Ela está com uma blusinha listrada, é claro que ela não estava com essa roupa ontem, provavelmente estava com o uniforme da escola, uniforme verde. Então, gente, se você viu a Rafaela ou conhece, né, essa menina que estuda na escola Jomap, essa aluna, ela saiu ontem da escola às 17h25 e até hoje, até esse exato momento, não retornou para casa. A família está desesperada. Se alguém souber, gente, por favor, entre em contato com a direção da escola ou ligue no 190 para a polícia ou no 99205-4637. Ela está com uma outra colega de 12 anos. 7:20 agora, 7:20, a gente vai falando agora sobre a UFN3, viu, gente? Porque ontem o governador Reinaldo Azambuja, ele disse que a situação da fábrica de fertilizantes nitrogenados da Petrobras aqui em Três Lagoas segue indefinida, né? Depois desses ataques da Rússia contra a Ucrânia. O presidente disse que entrou ontem em contato com o presidente da Petrobras e eles não têm nenhum posicionamento ainda a respeito da venda da UFN3, se esses ataques poderão ou não comprometer o processo de venda da fábrica para o grupo russo. Já a ministra da Agricultura, Tereza Cristina, numa live anteontem, ela disse que está otimista para a venda da fábrica ao grupo russo. Ela disse que ainda está confiante de que essa fábrica será vendida para o grupo russo. Ontem à tarde, inclusive, na live do presidente Jair Bolsonaro, ele comentou sobre a UFN3. Ele estava acompanhado da ministra Tereza Cristina, que falaram aí sobre a questão de fertilizantes no Brasil e comentaram, inclusive, sobre a fábrica aqui de Três Lagoas. Vamos acompanhar um trecho. Três Lagoas. Tá? Lá tem uma fábrica, né, que foi gasto aproximadamente 3 bilhões de reais para a Petrobras, né? A Petrobras no tempo do UFN3 PT. UFN3 é o nome da fábrica. Unidade de fertilizantes nacional. Tá, é. Então a fábrica que seria nitrogenado. Para produzir. E simplesmente, eu acho, uns 3 anos parado. Parece que esse assunto, parece não, foi resolvido mais de 3 anos. Antes do seu governo, né? Tá? Foi resolvido com a Petrobras, agora uma empresa russa comprou essa fábrica. Isso. E tem uma previsão de começar a produzir os nitrogenados. 2023, eu acho. Vai demora um pouquinho, né?
É, tá aí então, né? E a ministra Tereza Cristina também falou aí sobre a UFN3 aqui de Três Lagoas. Então, eles estão confiantes para que essa fábrica ainda seja comprada pelo Grupo Russo e que nesse ano ainda ela possa ser retomada as obras da UFN3. 7h22, vamos no intervalinho? Já, já a gente volta para conversar ao vivo com Emerson Barbosa, que é o diretor de tributação. Vamos falar sobre o IPTU 2022, viu, gente? Porque a primeira parcela já vence agora no próximo dia 10. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Grupo MAD, Mademinas, Madeforro e Eucamad. Ligue 3524 1422. 12 grandes sorteios. Prêmios que fizeram a diferença na vida de muita gente. Centenas de prêmios sorteados nas redes sociais e ao longo de toda a programação das emissoras do Grupo RCN. Mas agora, chegou a hora. Dia 6 de maio, a partir das 11 da manhã, na TVC HD, acontece o sorteio final da promoção Explosão de Prêmios. E tem um carro zero de presente pra você. Eu quero! Avisa pra geral! É isso mesmo, um carro zero de aproximadamente 60 mil reais. Compra me dá bem, compra explosão. Para concorrer, compre nas empresas participantes e preencha o seu cupom. Explosão de prêmios! Brasil Medcard! Estoque Materiais de Construção! CRC Vet! Varejão das Baterias! Contrate Vistoria! Depósito de Gás Avenida! Inova Tech! Destaque Celulares! Restaurante Bacana Marina do Lago! Laboratório Biocito! Explosão de prêmios! Sorteio final, dia 6 de maio, ao vivo pela TVC HD! Explosão de prêmios! Mais uma promoção diferenciada do Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. O Grupo MADE, composto por 3 empresas, é referência há mais de 15 anos em Três Lagoas e região. Consolidada pela qualidade em serviços, oferece móveis rústicos, planejados, decks, pergolados e móveis de fábrica pela MADE Minas. Na MADE Forros, você encontra forro de PVC, gesso, drywall, vidros e muito mais. E a Eucamad oferece o melhor em madeiras para fazendas, sítios e ranchos. Grupo MADE. Fone 3524-1422. Quer ganhar um churrasco completo aí na obra? Com direito a carne, carvão, refri e até cervejinha. Acesse jpnews.com.br/promoções. Churrasco na obra. Apoio Dubai Conveniência. Felinto Miller, 1684, lado da Tabacaria Dubai. RKM Máquinas, aqui tem soluções. Tietê Materiais para Construção. Clodoaldo Garcia, 517. Constroluz Mix, solução de concretagem com alto padrão de qualidade. Apoio Mercado e Açougue Fábio Lanches. Churrasco na obra. Ah, a gente pode invadir a sua obra também. Nós vamos invadir sua obra. E vamos perguntar qual rádio você ouve. Se responder Cultura FM, fatura o churrasco na hora. Churrasco na obra. Churrascão da Cultura. O jornalismo comunitário com o dinamismo e a imparcialidade que você merece estão no TVC Agora, com o Rudi Vieira. É isso mesmo, meu povo. Notícia, informação, interação, tudo isso em um só lugar. Ao vivo, de segunda a sexta, às 11 horas, na Cultura FM e também na TVC HD. TVC Agora. Apoio Hospital Auxiliadora. 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Amor Saúde, Avenida Antônio Trajano, 542 Centro. Espaço VIP, moda para toda a família e o crediário mais fácil do Brasil. Oral Unique, por você sempre o melhor. Casa das Cores, casa com você. Agora, RCN Notícias.
7 horas e 27 minutos agora, 7h27. E agora chegou o momento da gente falar sobre o IPTU 2022, viu, gente? Porque no próximo dia 10, agora, vence a primeira parcela do IPTU. É claro que tem aquelas pessoas que podem pagar à vista também. Para a gente falar sobre o IPTU deste ano, a gente está recebendo aqui nos nossos estúdios o Emerson Barbosa, o Barbosinha, como é conhecido, diretor de tributação e receita da Secretaria de Finanças, e vai falar com a gente sobre esse assunto, Emerson. Então, próximo dia 10, já vence a primeira parcela. Como que está já o pagamento do IPTU neste ano? Bom dia, seja bem-vindo. Bom dia a todos os ouvintes. Obrigado pela oportunidade de estar aqui esclarecendo dúvidas sobre o IPTU 2022. Então, dia 10 agora, vence a primeira parcela do IPTU 2022, bem como a parcela à vista com 20% de desconto. Até agora, nós já arrecadamos R$3.500.000, em torno de R$3.500.000. Anos anteriores, no pagamento à vista, a gente chegou a arrecadar até 19 milhões. Né? Então, a gente espera, no mínimo, bater os 19 milhões dos anos anteriores. Ainda tem uma semana aí para o pessoal estar fazendo, estar quitando ou à vista ou o pagamento da primeira parcela, a gente espera estar chegando nesse valor. Bom, nos anos anteriores, 19 milhões é um valor considerável, né, de pagamento à vista. Esse ano já 3 milhões e meio. Vocês estão confiantes, então, que até o dia 10 as pessoas possam pagar à vista? Isso sempre acontece nos dias finais? Sim, sim, sempre acontece. Na última semana a gente vai verificando que o pessoal vai pagando, né? Até pelo motivo da gente estar aqui lembrando também, não deixando o pessoal esquecer. Eles vão fazendo os pagamentos, geralmente, da última semana até o dia 10. Dia 10 mesmo é um volume absurdo, assim, absurdo de movimentação que tem de pagamento de IPTU. E aí, lembrando que tem o desconto para quem paga à vista, né? Isso, para quem paga à vista, o desconto é de 20%. E lembrando também, muito importante, que não teve aumento do IPTU do ano passado. Uhum. É o mesmo valor do IPTU do ano passado, é o desse ano. A não ser que tenha tido alguma alteração no imóvel, né? Aumentou um cômodo, aumentou lá, fez uma edícula, teve alguma movimentação de construção no imóvel, aí sim teve alteração. Se não teve alteração nenhuma no imóvel, o valor do IPTU continua o mesmo do ano passado. Para quem paga parcelado, ele não tem direito a esse desconto? Tem algum desconto para quem paga parcelado certinho? Não, o desconto de 20% é para pagamento à vista. O parcelado pode dividir, dependendo do valor, ele divide até em 10 vezes, né? Que vai até dezembro desse ano. A maioria paga à vista ou parcelado, Emerson? Olha, teve um crescimento. Antes, a maioria pagava parcelado. Hoje, eu posso dizer que está 60-40. Muita gente está aproveitando o desconto. Já está se habituando que em março vence o IPTU, né? Já deu uma folguinha ali do IPVA, das materiais escolares, tudo já está se programando e pagando e aproveitando o desconto em março. Uhum. O ano passado, a primeira parcela, ela venceu dia 30, né, de março, salvo engano, mas foi por conta da pandemia. Na realidade, ele venceu dia 30 de março, foi prorrogado para 30 de abril, o pagamento à vista. E as parcelas 1, 2 e 3, que era março, abril e maio, foi passado para outubro, novembro e dezembro, junto com as parcelas 8, 9 e 10, justamente devido à pandemia. Todos os carnês já foram entregues, Emerson, nesse ano? Como que está? Assim, teve muita gente procurando porque não recebeu carnê? Sim, o Correio fez um trabalho bem legal com a gente, uma parceria bem boa. Eles começaram a entregar uma semana antes, inclusive, dia 13 de janeiro, já estavam entregando. E a primeira vez que o pessoal daqui de Três Lagoas recebe o carnê de IPTU em janeiro. Até brinco que antes o pessoal ficava bravo porque recebia atrasado ou não recebia. Uhum. Esse ano teve pessoas brincando, né? Pô, mas já recebi o carnê em janeiro. Sim, ele só vem assim em março. Já vai aproveitando, já vai se programando, né? Então, agradecer a equipe dos Correios aí pela parceria também. E também teve muitas devoluções ainda, menos que o ano passado. Eu não tenho o total exato, mas eu sei que teve menos que o ano passado. Até porque voltaram muitos com nomes de rua que estava errado, endereço insuficiente, número inexistente. E mesmo pessoas que mudaram, né? Chega lá, eu vou entregar para a Ana Cristina o carnê do Emerson Barbosa. A Ana Cristina fala, olha, ele não mora mais aqui. O Correio devolve como desconhecido. Então, muita gente não atualizou o seu endereço também junto à Prefeitura. Uhum. Então, tiveram essas devoluções, sim. Bom, mas também tem o site da Prefeitura. Pelo site, a pessoa consegue ter acesso ao seu carnê, né? Sim. E mesmo quem não tem acesso, desde o dia 10 de fevereiro, um mês antes, também uma data que a gente não praticou anos anteriores, a gente conseguiu praticar esse ano e vamos procurar manter. Já estávamos entregando os carnês que foram devolvidos para os contribuintes. E através do site da prefeitura, o treslagoas.ms.gov.br,
É só ir no ícone Tributos, IPTU e Imobiliário. Ali você vai precisar do número do BIC, que é o cadastro do seu imóvel junto ao município, e um número do CPF ou do CNPJ. Aí ele consegue verificar o carnê à vista, a guia à vista, tanto quanto as parcelas do carnê do IPTU 2022. Emerson, qual que é a previsão de arrecadação total do imposto nesse ano do IPTU para 2022? Olha, Ana, seria uma utopia receber tudo, né? A gente sabe que não vai receber tudo, os 60 milhões lançados. Mas, no mínimo, manter os 30 milhões, 29 milhões que arrecadou o ano passado. E lembrando que esse é um dinheiro que vai direto para os cofres do município, né? A prefeitura pode investir onde ela quiser esse recurso, né? Não é uma verba carimbada, né? Não, não é uma verba carimbada. A gente chama, no município, né? Ela é verba fonte zero. Uhum. Né? Ela não tem uma destinação para aquela secretaria especificamente. Ela pode ser utilizada na educação, na saúde, em obras, enfim, em todas as secretarias do município. Ela não fica vinculada a alguma secretaria. Bom, a gente sabe, né, Emerson, que a prefeitura também lançou o PEP, que é o programa para parcelar as dívidas, quem tem dívidas em atraso, inclusive de IPTU. Quem tem débitos anteriores de IPTU, ele consegue pagar o seu IPTU deste ano ou tem algum problema? Ele tem que acertar os débitos anteriores primeiro? Não tem problema. Ele pode pagar o IPTU desse ano e ir lá verificar o IPTU dos anos anteriores para pagamento à vista, né, ou para pagamento parcelado, mas não tem vinculação nenhuma da pessoa que tem o IPTU desse ano, não quitar o desse ano porque tem dívidas atrasadas. E como que está a procura do PEP? O PEP até ontem a gente teve 1.378 pessoas que aderiram ao PEP e já foi arrecadado 1.388 mil reais. Vai até quando o PEP, Emerson? Então, o PEP ele começou dia 17 de janeiro e vai até dia 30 de junho. É um prazo bem elástico, para o pessoal estar se programando, estar verificando as suas dívidas, estar programando o pagamento à vista ou parcelado, né? Então, vai até 30 de junho agora de 2022. Bom, lembrando que o desse ano é pagamento à vista ou parcelado, não entra nesse programa. Isso é só para regularizar débitos anteriores, isso, né? Porque não tem correção, não tem juros e multa, uhum, né? Então, ele não entra no PEP. E lembrando que o PEP ele é para todos os tributos e taxas, exceto o ITBI, que é Imposto de Transmissão de Bens Imóveis, e multas do artigo 48, que são multas oriundas de autos de infração que os fiscalizados pelos auditores da Prefeitura. Né? Alguma empresa que cometeu alguma irregularidade, infringiu alguma norma, ela é multada e essas multas não entram no PEP, assim como o ITBI. Multa de terreno sujo, multa de limpeza de terreno que teve anteriormente, multa do meio ambiente, alvará sanitário, alvará de funcionamento, ISS, IPTU, os demais todos entram no PEP. É uma grande oportunidade, viu, gente, para quem tem débito, alguma coisa, né? Porventura não conseguiu pagar, deve procurar o Departamento de Tributação, regulariza a sua situação e tenha desconto, né? Uma oportunidade que a Prefeitura está dando para você conseguir quitar e ficar, né, em dias. Ô Emerson, agora em relação à reclamação do IPTU deste ano, teve contribuintes reclamando de valores ou não? Como que foi em termos de reclamação? Olha, Ana, eu não fiz esse levantamento ainda, não posso te falar exatamente o número de reclamações, mas sempre tem alguma divergência. Uhum. Né? Essas divergências a gente pede, façam até o dia 10, ali na Avenida Rosário Congro, 285, ou através do e-mail tributacal@treslagoas.ms.gov.br. E aí a gente vai verificar. Né? Mesmo com o carnê já sendo lançado, é possível modificar o valor? Sim, desde que ele cumpra o prazo até o dia 10, até o vencimento. Após o vencimento, não tem como. Tem que ser antes, tem que ser então. Antes, tem que ser até o vencimento. Sempre até o vencimento do imposto. Teve alguma reclamação? A gente vai suspender, vai verificar. Comprovando a irregularidade, vamos corrigir. Não comprovando, continua o lançamento. Uhum. Para isenção, quem tem direito à isenção, ele consegue ir lá verificar essa situação ou já está encerrado realmente o prazo? Para isenção, agora só para portadores, infelizmente, de câncer. Uhum. Né? Os portadores de câncer ele tem um prazo mais elástico, até o final do mês, 31 de março. Os demais, digamos, os casos comuns de isenção, eles são de outubro a novembro do ano corrente. Então, para o ano que vem, tem que pedir de outubro a dezembro desse ano. Uhum. Aí vai verificar a situação, vai verificar toda a documentação. Se enquadrando, ele vai estar isento para o ano que vem. Lá na capital, Emerson, inclusive, tem aquela questão de quem tem casa do programa Minha Casa, Minha Vida, de não pagar. Até a Câmara de Vereadores, alguns vereadores chegaram a comentar sobre isso. Aqui, essas unidades do Minha Casa, Minha Vida são isentas do IPTU ou não? Só fazendo uma correção. Observando bem a lei de Campo Grande, que eu já li, lá fala de programas habitacionais feitas pelo município.
Lá é assim, não é todo programa habitacional que é isento. Lá tem um artigo que ainda diz bem, programas feitos pelo município. Aqui em Três Lagoas nós não temos casas, conjuntos habitacionais feitos pelo município. As que tem, as antigas, elas são isentas. Agora essas outras, empresas. São empresas particulares, que podem também entrar no Casa Verde Amarela agora, né? Isso. Não é no Minha Casa Minha Vida Mais. É no Casa Verde Amarela, elas não são isentas de IPTU. Por quê? Porque elas não foram feitas pelo poder público. A lei de Campo Grande, ela é bem clara lá. É que eu li essa lei, inclusive fui questionado por um vereador e ainda observei para ele. Falei, olha, observa aí que está escrito que é feito pelo município, né? Não é essas outras casas são feitas pelo poder, pelo privado, né? Uhum. Pela empresa privada. Essas não são isentas, essas continuam normalmente pagando IPTU. É claro que o IPTU é de acordo com o tamanho do seu imóvel, localização, então, né? Enfim, quem mora numa casa maior, num bairro mais nobre, paga mais. Quem mora numa casa menor, num bairro mais periférico, obviamente vai pagar menos, né? Isso é levado tudo em consideração. A metragem do terreno, a metragem do imóvel, a localização do imóvel, isso tudo é levado em consideração. Bom, Emerson, vamos reforçar então, gente. Dia 10 agora de março. Cai que dia? Dia 10, Antônio Luiz? Vocês já sabem que dia que cai? Vem pra mim no calendário. Hoje eu tô mais perdida do que segue no meio de tiroteio. Que dia próxima que cai? Próxima quinta-feira. Quinta-feira, gente. Então, isso. Na próxima quinta-feira, dia 10 de março, vence a primeira parcela do IPTU com desconto de 20%. É uma grande oportunidade. Compensa quem tem condições, né, Emerson? Vale a pena pagar o seu IPTU, já fica livre de uma vez por todas, né? Isso, aproveitando o pagamento à vista, muitas vezes a pessoa, muitas vezes não, né? A gente já se livra, igual você disse, já se livra dessa dívida, já fica tranquilo, fica quites com o município, né? Muitas vezes a gente precisa de uma certidão negativa e na hora, tem o IPTU, aí acaba pagando um pouquinho a mais. Aproveita esse desconto de 20%. Se for pagar parcelado, também aproveita a primeira parcela, não deixa atrasar, que futuramente uma hora ou outra acaba precisando de uma certidão negativa, de alguma coisa no município e vai ter esses débitos lá para verificar, né? Uhum. Lembrando que dia 10 agora é o vencimento à vista com 20% de desconto ou a primeira parcela do IPTU 2022. O PEP, ele vai até 30 de junho, uhum. Só para não deixar o pessoal confuso. Exato. Então, só para esclarecer, o PEP, que é o Programa Especial de Parcelamento Incentivado com vários descontos à vista ou até 36 vezes, ele vai até dia 30 de junho. E o pagamento à vista mais a primeira parcela do IPTU 2022 vence agora dia 10, na próxima quinta-feira. Maravilha, Emerson, obrigada pela sua presença e bom trabalho para vocês lá na tributação, viu? Eu agradeço, Ana, e só deixar avisado o pessoal que lá na tributação, na Avenida Rosário Congro 285, a gente trabalha das 7 às 17. A gente não fecha para almoço, fica aberto direto, só dá um intervalinho ali o pessoal ir almoçar, diminui um pouco os atendentes, a gente pede a compreensão do pessoal. E pedir para quem for buscar o IPTU, que seja o proprietário com seus documentos, CPF, RG, uma CNH, e já aproveita e leva um comprovante de endereço para a gente estar atualizando o endereço dele também, né? E se for outra pessoa, tem que ter procuração. Se eu for buscar o IPTU da Ana Cristina, eu tenho que levar uma procuração da Ana Cristina me autorizando a isso. Uhum. Senão, não vai ser fornecido. Tá bom? Obrigado mais uma vez pela oportunidade. Estamos à disposição, viu, Emerson? Agora são 7 horas e 40 minutos. Vamos a mais um intervalinho e a gente já volta com mais informações aqui no RCN Notícias. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora. 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção. Do básico ao acabamento. A melhor compra para você. Grupo MAD. Mademinas. Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422. 1422. 12 grandes sorteios. Prêmios que fizeram a diferença na vida de muita gente. Centenas de prêmios sorteados. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora. 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção. Do básico ao acabamento. A melhor compra para você. Grupo MAD. Mademinas. Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422. 12 grandes sorteios. Prêmios que fizeram a diferença na vida de muita gente. Centenas de prêmios sorteados nas redes sociais e ao longo de toda a programação das emissoras do Grupo RCN. Mas agora, chegou a hora.
dia 6 de maio, a partir das 11 da manhã, na TVC HD, acontece o sorteio final da promoção Explosão de Prêmios. E tem um carro zero de presente pra você. Eu quero! Avisa pra geral! É isso mesmo, um carro zero de aproximadamente 60 mil reais. Compra, me dá bem, tô pra explosão. Para concorrer, compre nas empresas participantes e preencha o seu cupom. Explosão de prêmios! Gasole! Olho Vivo Vistorias! Sorveteria Gela Boca! Doutor Hérnia! Canário Brasil! Supermercado São Francisco! Churrascaria Gramadão! Ótica Estrela Dalva! Stop Car! Funerária Pax Vida! GSM Materiais de Construção! Explosão de prêmios! Sorteio final, dia 6 de maio, ao vivo pela TVC HD. Explosão de prêmios! Mais uma promoção diferenciada do Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. Nasce um novo centro de oftalmologia na cidade de Três Lagoas. Médicos titulados e com os recursos mais modernos na medicina para os tratamentos oftalmológicos. Tudo isso em um hospital que você já conhece. Centro de Oftalmologia do Hospital Auxiliadora. Sua clínica com estrutura ampla, equipamentos tecnológicos e equipe altamente qualificada para atender você e sua família. Hospital Auxiliadora. 101 anos de cuidado com a vida. Construir é mais que vender os produtos para sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoc, você encontra todos os materiais que precisa para sua obra, com as melhores ofertas. Estoc Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Telefone 3522-0454. Venha construir com a gente. Tudo o que acontece na segurança pública, você fica sabendo de maneira leve e descontraída no horário nobre da TVC. A sirene tocou, você já sabe, se liga na TVC, né, Pulseirinha? Positivo, Rudy. E o nosso encontro é de segunda a sexta, às 5h30 da tarde, no seu... Pulseira de Prata. Apoio, KCMs, sempre à frente cuidando de você. Panorama Materiais de Construção, Avenida Olinto Mancini, 3770. Notícias. 7h44 agora, 7h44, Antônio Luiz, tem um recadinho bacana pra gente agora, Antônio Luiz? Olha, Ana, é bacana mesmo porque eu vou falar de uma empresa que cuida da saúde da gente, cuida da vida da gente, faz 102 anos que o Hospital Auxiliadora faz isso, ou seja, tem um carinho muito especial por cada um, uma das pessoas que busca o atendimento ali. E agora tem um carinho mais especial ainda pelos olhos, né? E a gente, quando procura uma oftalmologia, você precisa saber certinho o grau dos seus óculos, aquilo que você está sentindo, né? Para, olha, ter uma visão melhor. E você consegue isso no novo centro oftalmológico, que é especializado dentro do Hospital Auxiliadora. É o Centro de Oftalmologia, uma clínica que tem uma estrutura ampla, equipamentos tecnológicos, equipe altamente qualificada e o que é melhor, né? Tudo com a chancela do Hospital Auxiliadora, que é esse hospital há 102 anos cuidando, tendo um cuidado muito especial com a vida de todos. Ana. 7h46, 7h46. Gente, vamos falando agora sobre os casos de leishmaniose, viu? Porque, infelizmente, vem aumentando os casos de leishmaniose em humano aqui em Três Lagoas. O Israel Espíndola preparou uma reportagem pra gente falando aí sobre o aumento dos casos de leishmaniose na cidade. O setor de vigilância epidemiológica mapeou toda a Três Lagoas. Em todos os bairros foram constatados
focos do mosquito phlebotomus, o transmissor da leishmaniose. Em 2021, os bairros onde foram encontrados os focos foram São Carlos, Vila Alegre, Jardim Progresso, Santa Luzia, Santo André, Guanabara, Centro, Paranapungá, Jardim Atenas, Santa Terezinha, Novo Oeste, Jardim Dourados, Santos Dumont, São Jorge, Vila Piloto e Jardim Oiti. E a melhor prevenção contra o mosquito transmissor é a limpeza. Os ambientes, os quintais, precisam sempre estar limpos, rastelados e não sombreados. Então, assim, tem as árvores, né, nos quintais das pessoas, e esse quintal sempre tem que estar limpinho, rastelado, por exemplo, né, se for quintal de terra. Por quê? O flebótomo, ele gosta muito de material em decomposição. Então, fezes de animais, restos de folhas, né, restos de frutas, de árvores, né, que caem dessas árvores. Então, o material em decomposição, ele é um atrativo para o mosquito. Então, é muito importante manter sempre o quintal limpo, né, nesse sentido. E os sintomas da leishmaniose visceral é muito semelhante ao da dengue. São sintomas exatamente muito semelhante ou até iguais aos sintomas da dengue, tá? Então, o paciente tem falta de apetite, febre, emagrecimento, um desconforto abdominal, né? Pode até ter um pouco de distensão abdominal também. E isso continua, né? Então, a gente sabe que a dengue, o período da dengue, aproximadamente 7 dias, a gente fala, toda dengue, suspeita de dengue, que passa de 7 dias, esse paciente precisa ser reavaliado e, sim, ser investigado para leishmaniose. 7h48 agora. Gente, nós estamos no Março Lilás, né? É o mês aí de prevenção contra o câncer de colo de útero. A Tati Simon preparou uma reportagem pra gente falando sobre este assunto. Março é oficial, é o mês das mulheres. Em 8 de março é o Dia Internacional delas. E justamente pegando carona no tema do mês, a saúde feminina é alvo de cuidado, com a campanha Março Lilás em prol da prevenção ao câncer do colo de útero. Por isso é que todas as unidades de saúde de Três Lagoas terão, durante o mês todo, uma série de ações especiais voltadas para a mulherada e aos sábados. A Hanna é coordenadora da unidade do Santa Rita e explica a programação. Para receber o público feminino de 25 a 64 anos, que é a faixa etária que tem que fazer a prevenção do câncer de colo uterino com o preventivo, conhecido Papa Nicolau. O mês inteiro, todas as unidades estarão abertas em dias alternados nos sábados. Aqui nós estaremos abertos das 7 ao meio-dia. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, a incidência do câncer de colo de útero aumenta nas mulheres entre 30 e 39 anos de idade. E o índice piora em mulheres com mais de 50 anos. Por isso, a procura pelo preventivo deve se dar antes dessa faixa etária. O grande objetivo é a busca ativa das mulheres com a faixa etária dos 25 aos 64 anos, já que na prática são essas moradoras que acabam deixando de lado os exames de rotina. Olha, falar a verdade para você, muitas mulheres não estão procurando para fazer os seus preventivos, tá? Nós temos essa oferta um ano todo. Então, nós temos agendas durante a semana, de manhã, na hora do almoço, aqui, como é saúde na hora, temos após as 17, mas nós percebemos que precisa ser feita uma busca ativa dessas mulheres, porque muitas ainda não têm esse costume de realizar o exame. Esse é o melhor método de prevenção para esse tipo de câncer. É um câncer que, infelizmente, é agressivo, ainda mata muitas mulheres, só que o método de descoberta é simples, é rápido e a gente consegue isso na unidade de saúde. A dona Josedite tem 54 anos e é o exemplo de tantas mulheres que negligenciam a própria saúde. O último exame preventivo que a dona de casa fez foi em 2019, há 3 anos. A senhora está com o seu em dia faz todos os anos? Não. Não faz todos os anos? Não. Por quê? Ah, deve ser descuido meu mesmo.
acaba passando, acaba voando, vê que não... Isso, isso. Mas a senhora acha que seria importante fazer? Com certeza. Eu tenho consciência disso. A senhora lembra quando foi a última vez que fez o exame? O ano passado. Esse ano eu não fiz ainda. Minto. 2019. Antes da pandemia? Isso. Passou 20, 21? 22. Vão marcar esse exame. Ah, com certeza, com certeza. O atendimento, claro, será feito sem nenhum custo. Começa neste sábado, dia 5, e segue até o dia 26. A paciente precisa apenas fazer o agendamento antecipado para a realização do exame preventivo. Para isso, precisa apresentar o RG, o comprovante de endereço e o cartão SUS, direto na unidade de saúde. 7 horas e 52 minutos agora, 7h52. Mandar um abraço aqui para Sônia Mariano, né? Ela diz: bom dia, Ana, que Deus abençoe sempre a nossa sexta-feira. Ana, meu filho Diogo César está fazendo 35 anos hoje. Você poderia dar os parabéns para ele? Eu agradeço muito. Ô, Sônia, obrigada pela audiência, minha querida. Diogo César, né? Parabéns, felicidades, feliz aniversário, bastante saúde, que Deus te proteja, viu? Receba aí os parabéns da mamãe, né? Mamãe Coruja, a Sônia Mariano. Obrigada, viu, Sônia? Diogo, pela audiência. Teve outro recadinho aqui que a pessoa também me pediu para mandar aniversário. Já vou ver se eu acho aqui e eu já falo daqui a pouquinho, tá bom? 7h53, a gente vai falando agora sobre a sessão da Câmara de Vereadores aqui de Três Lagoas, porque ontem os vereadores de Três Lagoas apresentaram indicações, discutiram aí vários assuntos na sessão que ontem, excepcionalmente, aconteceu na quinta-feira nesta semana. Na terceira sessão do ano, realizada nesta quinta-feira, os vereadores apresentaram indicações solicitando serviços como pavimentação, drenagem, melhorias em iluminação pública e ainda pagamento de insalubridade e treinamentos. Na sessão desta quinta-feira, não teve apreciação de projetos, teve apenas requerimentos votados na ordem do dia. Excepcionalmente, nesta semana, a sessão aconteceu nesta quinta-feira, devido ao feriado de carnaval que caiu na terça-feira, mas a partir da próxima semana as sessões passam a ser às terças-feiras. Ainda durante a sessão desta quinta-feira, o presidente do Sindicato dos Servidores Públicos Municipais, Antônio Carlos Modesto, usou a tribuna da Câmara para falar sobre o aniversário do sindicato. Para nós hoje é um dia de muita felicidade, de júbilo. Hoje estamos completando 32 anos de fundação da nossa entidade sindical, né? Foi no dia 3 de março de 1990, na antiga Câmara Municipal, que um grupo de 281 servidores elegeram a primeira direção, e a gente conta esse dia como dia de fundação. Entretanto, teve um outro dia em fevereiro, no dia 14 de fevereiro, no Cine Lapa, de grandes recordações para os três lagoenses, que outros 109 servidores tomaram a decisão de fundar o seu sindicato. Tá? Então, nesse dia 3 de março de 1990, a primeira presidente eleita foi a senhora Rosa Catanante, que faleceu em 2016. Né? Nós fizemos, inclusive, uma homenagem para ela no sindicato, por ocasião do lançamento da nossa pedra fundamental, da nossa sede própria. Então, hoje é um dia bastante importante, porque o SSPM é um instrumento de luta, uma ferramenta à disposição dos servidores e precisa cada vez mais ser valorizado, mais fortalecido. Essa história tem que continuar. Nós passamos, o SSPM não pode passar. Como que você analisa quando as pessoas colocam que os sindicatos estão enfraquecidos e que, enfim, apresentaram uma redução no número de sindicatos? Não, eu não vejo por esse lado. Eu vejo que existem sindicatos que se desapareceram porque, vamos supor, viviam em função, talvez, de contribuição sindical apenas e não tinha nenhuma história de luta para demonstrar. No nosso caso, os casos do Sinted, que é o nosso sindicato com o irmão, nós estamos num trabalho constante de valorização, de construção desta importante ferramenta a serviço dos servidores. Nós, quando chegamos ao sindicato, tínhamos 480 servidores filiados, hoje nós temos mais de 1.300. Eu acredito que isso, por si só, já demonstra
a seriedade com que essa direção está encarando nesses últimos 6 anos. E cada vez mais os servidores vão descobrindo da importância de ter o sindicato. Você discutir, tratar sozinho com o poder público, com o empregador, é uma coisa. Você ter uma entidade jurídica representativa te representando é outra, completamente diferente. O reajuste salarial dos servidores também foi um dos assuntos abordados pelo presidente do Sindicato dos Servidores. Na sessão da próxima semana, o líder do prefeito na Câmara, Antônio Henrique Júnior, o Tonhão, informou que será votado o projeto que reajusta o salário dos servidores do administrativo e também da educação. Agora são 7 horas e 57 minutos, 7h57. Gente, eu quero mandar um abraço aqui também para o seu divino Teodoro, né, seu divino? Bom dia, obrigado pela audiência. Seu divino foi servidor público há tantos anos, né? Era diretor do Departamento de Tributação, era o responsável ali pelo setor de IPTU. Ele está sempre na audiência, já mandou recadinho aqui pelo nosso WhatsApp e ele está parabenizando a esposa dele, a Dona Luzia, né, a companheira de seu divino. Dona Luzia, parabéns, viu, felicidades, né, que Deus proteja a senhora, dê bastante saúde, né, comemora bastante o dia, receba os parabéns aí do seu divino, né, do seu esposo, enfim, de toda a família. Muito obrigada ao casal pela audiência sempre aqui no RCN Notícias. Também quem mandou um recadinho pra gente, pedindo pra gente mandar um abraço aqui, é a Josefa Matos, né, ela diz: bom dia, Ana, hoje é aniversário do meu filho, o Cláudio, ele mora no Jardim Dourados. Cláudio, parabéns também, receba aí, né, o abraço da mamãe, a Josefa Matos, na audiência aqui também do nosso jornal, cumprimentando aí o filhão, né, a mamãe coruja também, né, Josefa? Obrigada, viu, Josefa? Cláudio, parabéns, saúde também, que Deus te proteja, tá bom? A todos vocês que estão na sintonia, nosso muito obrigada pela audiência. A gente vai falando agora sobre a APAE de Três Lagoas, viu, gente? Porque a APAE retomou com as atividades presenciais, os alunos também já retornaram às salas de aula. Depois de 2 anos sem poder receber os alunos, enfim, a APAE de Três Lagoas retomou com as suas atividades normalmente. Em Três Lagoas, a Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais atende crianças e adultos. A APAE de Três Lagoas assiste alunos de 3 a 60 anos. Aqui eles recebem aulas pedagógicas, manutenção e trabalho e também o esporte. E desde o dia 23 de fevereiro, a APAE voltou a receber de forma presencialmente seus alunos. Alguns ainda não retornaram por conta da vacina contra a Covid-19. Nós estamos, assim, desde o dia 23, agora de fevereiro, recebendo todos os nossos alunos. Nós temos alguns casos que as famílias ainda ficam com as crianças devido à vacina e a idade, a deficiência desses alunos. Nós recebemos com aí um grito de carnaval com os nossos alunos, da nossa APAE aqui do centro e a nossa extensão no núcleo rural. A APAE exerce um trabalho fundamental para a educação dessas crianças, jovens e adultos, além de instruir as famílias dessas crianças, como aconteceu com a Franciele. Ela recebeu a notícia que seu filho, Bruno Rafael, era especial no hospital e ela foi encaminhada a buscar auxílio na APAE. Ele teve convulsão e parou o coraçãozinho dele, foi os mais especificados. No entanto, ele usou muito oxigênio também, aí atrapalha bem o cérebro dele, essas coisas. Aí por isso que ele precisa acompanhamento aqui e o tratamento, que aí ele desenvolve, se precisar de alguma coisa mais especial, eles também estão aptos a direcionar. Bom, não é fácil para ninguém, né? Porque o pessoal, quando tá fora da APAE, acha que a APAE é assim, alguém especial que tem algum problema físico ou aquelas pessoas autistas. E não. Aí quando você chega aqui é totalmente diferente. É vários problemas que existem, vários tratamentos que tem. Aí a cabeça muda, né?
Conhecimento, atenção, acompanhamento e carinho para que essas crianças possam se desenvolver intelectualmente. Atualmente, a Pai de Três Lagoas assiste 330 pessoas com alguma deficiência intelectual. São crianças, jovens e adultos. E neste retorno, as aulas presenciais foi de muita alegria. De muita alegria mesmo, de querer abraçar, mas ainda não podemos, né? Mas foi com muita festa e muita alegria, não só dos alunos, como também da nossa equipe de professores e a equipe multiprofissional também. Para atender toda essa turma, a Pai de Três Lagoas precisou reestruturar seu quadro de professores e profissionais multiprofissional. Nós tivemos uma mudança aí bem grande devido ao processo seletivo do Estado e ao concurso do município, então nós tivemos várias trocas de professores e a nossa equipe multiprofissional também. Nós estávamos aí na falta de fonoaudiólogo, né? Nós estávamos na falta de psicólogo e hoje não. Hoje nós conseguimos montar a equipe com a falta ainda da terapeuta ocupacional. 8:02, e com esta reportagem a gente vai encerrando o RCN Notícias desta sexta-feira, agradecendo a todos pela audiência. Nossa, muito obrigada pela tua participação, para você que esteve conosco até agora. A gente volta na segunda-feira, a partir das 6:30, em mais uma edição do RCN Notícias. Eu desejo para você um excelente dia e um ótimo fim de semana. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque Materiais de Construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Grupo MAD, Mademinas, Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422. Ganhar um churrasco completo aí na obra, com direito a carne, carvão, refri e até cervejinha. Acesse jpnews.com.